They'll do the food. Хватило задницы, пролетал. I'm excited. And it was too secure this time. I don't know why I screamed. I'm sorry. That's what I need. How far? See what we've done. Então eu tiro uma agora, por exemplo. Reclamando porque tem que dar embora. Mano, não, Jordan, cara, Deus tá do teu lado, né? Independente de qualquer coisa, você vai trabalhar, é uma coisa meio do seu lado. Você conseguiria hoje agora. Aí, fazer um time lapse. Depois, quando tiver uma rua mais grossa, pegar direito. It's I think now we are going to be writing some. I'm going to walk in this winter. Okay? I thought it was Jesus. That's what I've changed mine from the previous Più perché camminavo, scusa questo l'ho fatto da qui.